Olá galera, tô aqui de novo aqui para mostrar uma dica para vocês aqui como você consegue resolver o problema desse estralo da porta aqui, ó, porta do palio, né? Famoso estralinho aí da porta. Então tem uma dica bem legal aqui, você vai precisar de alguns materiais aqui, ó, bem simples. Precisar de uma chavinha dessa aqui, uma chave 10. Pra você tá soltando aqui olha, esse parafusinho aqui de baixo. Soltar esse parafusinho aqui, porque o problema tá aqui dentro, ó. O problema tá aqui dentro, numa folga que tem aqui por causa do parafuso. Então só precisa de uma chavinha dessa aqui ou dessa, né? De número 10. Uma chavinha de fenda aqui, para auxiliar vocês ali, eu já vou mostrar. Isso aqui, ó, uma buchinha daquelas de colocar parafuso em parede. Essa foi a solução melhor que eu achei, porque ela deu bem certinho aqui no redondinho do parafuso ali que eu vou tirar e vou mostrar pra vocês. Uma serrinha que você vai precisar cortar um pedacinho de uns 3 milímetros dessa buchinha. Ó, corta com a serrinha ali, bem simples. Então eu vou mostrar aí, fica no vídeo até o final para você ver a dica simples para resolver esse problema aqui, ó. A outra porta aqui eu já resolvi, então já deu certo, então eu tô mostrar para vocês, ó. Vendo? Nenhum barulho mais. Pertinho aí. Não estrala mais. Então ali já tá. Pessoal, já soltei o parafuso aqui, ó. Tá molinho já. Deixa eu tirar ele aqui. Ó. Parafusinho. Aí você vem aqui com uma chavinha de fenda. Pra você poder erguer esse pino aqui. Porque você não pode bater aqui, senão você espana ali. Então bem assim, devagarinho com a chavinha. Aí, ó. Ó, já ergueu, tá vendo? Ó, devagarinho. Aí, opa, caiu ali. Ó, parafusinho aqui. Então o problema tá aqui dentro, ó. Esse parafuso vai ali e fica uma falha ali. Quando isso daqui estica, ele, por causa da falha aqui dentro, ele dá esse estralo, mas é bem facinho de se resolver. Você vai colocar isso daqui, ó, ali dentro. Colocar ali dentro, então você tem que cortar ele aquele milímetro, fazer mais um cortezinho aqui, ó. Tá vendo? Pra quando apertar lá ele juntar assim, diminuir até o tamanho que precisa lá dentro. Então eu vou fazer aqui. Então para fazer com uma mão não vai dar, então eu vou mostrando. Quando eu colocar ali eu mostro pra vocês, mas é bem simples. Você vai colocar aqui. Ó. Não dá pra mostrar muito bem. Tá lá dentro. Você vai colocar o parafuso aqui, ó. De volta. Eu vou encaixar ele aqui e já volto aí, peraí. Tá aí, ó. Encaixei ali no lugar. É só voltar aqui com a porquinha. Ele ficou meio saliente assim, mas uma pontinha aqui já dá pra você colocar. E quando você terminar de apertar ele, ele vai ficar na posição legal. Terminar de apertar e já volto aí no vídeo. Aí pessoal, terminado o aperto do parafuso ali, ó, já não tem mais barulho, ó.
Vendo? Aí, ó. Resolvido o problema. Aquele estralo chato. Viu? Bem simples. Ó, agora, beleza, as duas portas tá aí sem barulho. Bem tranquilo, bem sossegado. Aí você pode utilizar aí qualquer tipo de mangueira. Pode ser até mangueirinha também. Uma mangueirinha fina que você tem aí em casa. Você corta ali um pedacinho. Uns 3 milímetros, corta aqui no meio, na transversal. E coloca ali naquele parafusinho ali dentro. E tá resolvido. É o problema de uma folga que tem ali entre o parafuso e o buraco dessa alavanquinha aqui. Beleza? Acabou o ruído, o estralo da porta do palio. Se gostou da dica aí, deixa seu like aí para fortalecer, beleza? Espero ter te ajudado aí. Então, pessoal, a buchinha que eu usei aqui, ó, é uma buchinha de número 10. Isso aí você encontra em qualquer casa de material de construção, ou você deve ter alguma perdida em casa aí, com certeza. Então a de número 10 ficou bem bacana ali. Essa é a número 10, é a espessura dela aqui, ó. Você compra uma ali, ó, você vai cortar ali os 2 pedacinhos, põe nas 2 portas e tá beleza. Ou você pode utilizar a mangueira, que nem eu falei. Se te ajudei de alguma forma, deixa um like aí, se inscreve no canal. Problema resolvido. Valeu, abraço.